Fala aí, galera, beleza? Estou aqui de volta, eu, Igor Starneck, no canal do meu amigo professor Daniel Martins, para trazer mais uma música para acrescentar o seu repertório para as rodas de samba. E hoje a gente vai trazer a música Mariana, tá? Mariana, que foi uma música interpretada por vários grupos aí, né? Pelo grupo Sem Compromisso, é a gravação mais famosa, e a gente vai trazer essa música para você. Acompanhe aí os acordes simplificados, tá? No canto da tela. Isso, embora pro vídeo. Se eu beijar a sua boca na hora em que me despedir, sei que vou deixar saudades a todos que vêm assistir. A minha vida é palco e show, fantástico é você aqui. Tens a luz que me conduz, você nasceu pra mim. Antes do show acabar, da cortina fechar, adeus. Quando vi o seu olhar, me admirar, adeus. Antes do show acabar, da cortina fechar, adeus. Quando eu vi o seu olhar, me admirar, adeus. Mariana te dou, Mariana calor, Mariana parte minha, Mariana minha flor. Mariana te dou, Mariana calor, Mariana parte minha, Mariana minha flor. E aí, galera, gostou do vídeo? Então se inscreve no canal, deixa o seu like e deixa o seu comentário aqui no vídeo, que isso é muito importante para o crescimento do canal, tá? E se você se interessou por esse instrumento, cavaquinho, ou até mesmo pelo banjo e quer aprender mais, entre para a plataforma digital do meu amigo professor Daniel Martins. O link vai estar aqui na descrição do vídeo, tá legal? Um grande abraço e até a próxima!